Fala aí, aqui é o Dan. Oh, pera aí. Intro errada, achou, né? Cara, nem acredito que esse momento chegou. Olha só, tem uma face aqui. Como assim, velho? Tem uma face. Eu tinha prometido pra vocês que eu ia mostrar o rosto no 100k, mas eu achei que tava demorando demais, então tamo aqui, 50k, rostinho. Antes de começar o vídeo, queria agradecer muito a galera que apoia aí sempre o canal. Queria agradecer os envolvidos também, Leticinha tá sempre apoiando aí, minha família também sempre me deu um apoio muito forte. Mas sem enrolar, vamos começar logo esse vídeo aqui, que tá um puta de um calor e eu não vou conseguir usar esse fone. Então vou pegar o fone e vou usar ele bem assim, ó, ó, se liga. Antes de começar as perguntas, queria só mandar um abraço aí pro Mione Granger, que conseguiu fazer um trabalho espetacular de Sherlock Holmes. O cara descobriu meu Instagram, falou pros amigos dele tudo que eu parecia um e-boy. Aí, o que acontece? Eu contei isso pra Letícia e agora toda hora ela me enche o saco, pô. Falando que eu sou e-boy. Então, em sua homenagem, eu tô usando aqui uma blusinha de e-boy. Faltou só uns brinquinhos aqui, né? Umas viadagens de leve assim, né? Mas bora começar. Gente, repara não que eu tô meio nervoso. Eu vou dar umas bugadas aqui de leve, tá ligado? Sabe como é que é, né? 4 anos fazendo vídeo, nunca mostrei o rosto. Essa é a primeira vez. Inclusive, se você quiser me seguir lá no Instagram, eu vou deixar o link aí na descrição. Se eu não pôr o link, é @felipeiraa. E é isso aí, me segue lá. Mas então, nesse vídeo aqui eu resolvi fazer um especial 50k. Eu pedi pra vocês mandarem algumas perguntas aí. E aí vocês mandaram lá na aba comunidade, então eu vou estar lendo aqui, ó, no meu belíssimo celular, tá ligado? Primeira pergunta do Wemener Rodrigues, não sei se é assim que fala, mas é: Corvo, tu é gay? Depende. Se for, sou também. Segunda pergunta do Luiz Carlos: prefere 1 milhão de inscritos ou mais 5 centímetros de pau? Ixi, agora você me pegou, viu, velho? Acho que eu vou nos 5 centímetros mesmo. Próxima pergunta do Theo Bortoleto: quando você vai revelar seu rosto? MCDG perguntou: quando você começou a jogar COD e qual a sua inspiração pra começar? Parabéns pelos 50k, tamo junto, velho. Cara, eu comecei a jogar COD no COD 4, primeiro que saiu, em 2009, mais ou menos. 2009, lançou o MW2. E aí o negócio desandou no MW2, não teve como não. Próxima pergunta do AUG: quantos anos você tem? Eu tenho 24. Pergunta do Digito 3131, com uns nomes japonês muito louco aqui, velho. Você gosta de animes, inclusive, né? Nomezinho em japonês. Joga algo além de COD? Cara, eu gosto muito de anime, muito mesmo. Assisto bastante. E joga algo além de COD? De vez em quando eu jogo uma coisa ou outra, saca? Próxima pergunta do João Vitor Barbosa: Corvo, você acha que o COD MW é bom o suficiente pra ficar entre os top 5 melhores CODs de todos? Né, talvez. É porque assim, da última geração, é, tá entre os melhores, viu? Dessa geração de consoles. Mas ainda assim, o jogo tem muitos defeitos, velho. Muitos defeitos que dava pra galera resolver e eles não querem. Próxima pergunta do Matheus Ramalho: Corvo, quais são os seus planos pra 2020? Cara, 2020 é 100k, mano. Vamos bater 100k nesse canal aí. Me dá uma força. E é nóis. Inclusive, se inscreve agora. Agora. Próxima pergunta do Leo Xande: por que do nome Corvo? Cara, o nome Corvo é uma história um tanto quanto complicada. Tipo assim, eu fiquei um mês mais ou menos pra escolher o nome que eu ia pôr no canal. E eu tava pensando em várias coisas assim, mas eram uns nomes muito cagados, saca? Aí eu comecei a pesquisar uns times de esportes. E lá nesses times tinham vários com animais, basicamente, né? Eu comecei a pensar, pô, o nome de animal é da hora. Aí fui pensando nos animais assim, o que que simbolizava cada um. E aí, eu não sei como, mas eu já tinha feito um desenho que a ideia era um corvo, saca? Aí eu tava folheando meu caderno assim, eu dei uma olhada e falei, caralho, mano, esse bagulho aqui tá massa isso aqui, velho. Peguei o desenho lá, falei, mano. Aí comecei a pesquisar sobre corvo e tudo mais, achei da hora. E aí ficou, e foi isso aí, basicamente. Próxima pergunta do João Chiquilho, que é o seguinte: você pensa em se dedicar ao YouTube, principalmente ao COD, até quando? Cara, YouTube, eu gosto muito de fazer YouTube, então provavelmente eu vou sempre fazer YouTube, saca? Não vou parar de fazer YouTube. E o lance do COD é: enquanto eu estiver gostando do jogo, eu vou estar fazendo. Não tem segredo não, é isso aí. Próxima pergunta do John Records, que inclusive é membro aí do canal, muito obrigado pelo membro. E é o seguinte: qual o seu maior sonho e como pretende atingir ele? Atualmente, meu maior sonho é o seguinte: eu quero ter estabilidade financeira
a ponto de fazer o que eu quiser. Poder ajudar quem eu quiser também. Tipo assim, gente que eu gosto, entendeu? Eu tenho muito essa ideia aí. E por último, fazer o que eu gosto nisso, entendeu? Então você ganhar dinheiro fazendo o que você gosta é uma maravilha, né? Próxima pergunta do Fabiano Inácio. Você passa algum creme de hidratação em suas mãos? Elas são tão lindas. Cara, muita gente fala das minhas mãos, das minhas belíssimas mãos. E eu não passo nada, não. Eu acho que eu tenho as mãos assim porque eu toquei piano durante muito tempo. Muito tempo. Tipo, música clássica mesmo. E eu era muito bom. Então, assim, eu treinava muito. Estudava 8 horas por dia. Todo dia, saca? E aí, acabou que eu fiquei com as mãos bem bonitinhas assim, beleza? Tá aí a dica. Próxima pergunta do Léo Lacerda. Parabéns pelo seu 50k, rumo ao 100k. Mas o que levou você a querer jogar de sniper? Cara, eu tava jogando MW2... E eu jogava muito de zoeira, saca? Aí um belo dia eu tomei um tiro de sniper do outro lado do mundo. Falei, que diabo é isso? Os caras tão usando hack nessa porra, velho. E o cara tava dando uns quickscope muito louco. Tipo, sem noção, saca? Aí eu falei, mano, vou treinar esse bagulho aí. Eu quero ficar que nem esse cara. Foi basicamente por isso que eu comecei. Por último, pergunta do Dealmir e Cordovildo. Como tu entrou no mundo de videogame? Como conheceu? E o que jogava? Sempre dá uma nostalgia lembrar dos nossos jogos da infância. Cara, eu jogo videogame desde que eu nasci, basicamente. Eu tinha uns 2 anos, meu pai comprou um PS1 e eu jogava Crash Bandicoot nele, jogava o dia inteiro, sabe? Então, foi aí que eu comecei, aí sempre tive PlayStation, PlayStation 1, PlayStation 2. Não tive PlayStation 3, fui pro Xbox 360. Mas, cara, sempre foi minha paixão, eu não sei explicar. Tipo, desde sempre, eu sempre fiz isso, sempre vou fazer isso, não vai ter outra. E é, tipo, o que eu mais gosto de fazer, saca? É isso, é jogar videogame. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu tô com muita vergonha ainda, não tenho as caras de fazer uns bagulho louco igual eu faço normalmente. A partir de agora, vão ter mais vídeos com facecam. Inclusive, as lives eu vou fazer com facecam. Me segue lá na Twitch, que é Corvoar, twitch.tv/Corvoar. Vou estar fazendo mais lives lá, inclusive estou fazendo live todo dia, viu? E é isso, gente. Muito obrigado aí pela força, todo mundo que tem me ajudado aí no canal. Tamo junto demais. Se inscreve aí nessa bagaça se ainda não é inscrito. Dá like nesse vídeo. E é nóis. Valeu. Falou. E fui.